Pedro II desfocou um pouco. Eu parti para o garimpo. Em 2 dias voltou no garimpo e fui presenteado com essa peça, com esse disco. Pedro II, Pedro rebatido. Interessante, né, que é uma moeda do ano 2000, com 26.880.000 peças cunhadas, baixa tiragem, as mesmas características, né, 20 milímetros, diâmetro, espessura 2.23, peso 4.80 gramas, ouro serrilhado. E nesse garimpo encontrei essa maravilha. Quando eu observei a extensão desse disco Pedro, fiz uma análise mais secundária e observei que ela tinha essa batida no Pedro. Então aqui nós temos, né, o busto de Dom Pedro I na margem do Rio Ipiranga, com o Pedro II. No meio desse garimpo, encontrei mais outra peça para vocês conhecerem. A moeda cunho quebrado. O que acontece com essa peça? Quando ela entra na casa da moeda, que o cunho bate, ele parte, deixando esse excesso de metal. Muito interessante deixar essas duas peças para vocês apreciar. Quem gostou, curta, compartilhe, deixa seu like e até o próximo vídeo com novidade para todos vocês. Forte abraço!